hoje nós queremos jejuar em todo o tempo e vamos estar falando sobre esse jejum, de estar em constante jejum e oração. Isso é de Deus, é da vontade de Deus, é um princípio de Deus. Santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vós. Josué 3:5. E quando jejuardes, não vos mostreis contristados como os hipócritas, mas tu, quando jejuares, unge a tua cabeça e lava o teu rosto. Mateus 6:16-17. A Fogueira Santa costuma ser uma campanha de jejum e oração da Igreja Universal. E a Fogueira Santa, ela constitui em um jejum de rede social. Apenas. Então, eu acredito com toda certeza que esse jejum de rede social, de joguinhos, de assistir notícias do mundo, de assistir qualquer coisa que vá nos distrair, ele é permanente, com certeza. Não é só 21 dias, é um jejum permanente. Esse jejum, que eu não sei se é bem considerado um jejum, mas para eles é muito usado, com vários testemunhos. Esse é um jejum constante para a vida cristã de uma pessoa cristã. É algo que você deve fazer sempre, em todo o tempo. Então, alguns tópicos principais para você realmente estar mantendo esse jejum constantemente. Então, primeiro, jejuar em todo o tempo não significa ficar sem comer continuamente, mas viver num estado constante de consagração e entrega. O verdadeiro jejum de Deus começa no nosso coração e se estende como complemento ao nosso corpo, aos nossos pensamentos e às nossas atitudes. O cristão que vive jejuando espiritualmente é aquele que se abstém de pecados todos os dias, mortifica a carne e as suas próprias vontades todos os dias e vive com fome da presença de Deus, não apenas das bênçãos de Deus. Então, esse é um jejum constante de todo cristão que se está buscando a presença e a santificação em todo o tempo. Então, andai em espírito e não cumprireis a concupiscência da carne. Gálatas 5:16. Esse é um jejum diário da alma, é um sacrifício que agrada a Deus continuamente. Então, se eles conseguem tantos testemunhos em 21 dias, e nós, que podemos fazer direto isso, porque sabemos que isso é a vontade de Deus, com certeza teremos muito mais testemunhos. O propósito do jejum da Fogueira Santa é praticado em algumas igrejas e representa um ato de fé e sacrifício diante de Deus. Na Bíblia, sempre que alguém colocava algo no altar, o fogo descia do céu. É um símbolo da aprovação do seu sacrifício, a aprovação divina. Então, no Velho Testamento, a pessoa trazia o sacrifício, colocava no altar e o fogo tinha que descer do céu para queimar aquele sacrifício. E isso era um símbolo de que Deus estava aprovando aquele sacrifício. Então, você fazendo isso, jejuando e entregando no altar de Deus, quando desce o fogo do Espírito Santo, é porque Ele está aceitando o seu sacrifício. Então caia fogo do Senhor e consumiu o holocausto. 1 Reis 18:38. Então, o verdadeiro sentido desse jejum é entregar, é colocar tudo no altar de Deus. O nosso orgulho, o nosso medo, a nossa incredulidade, os nossos relacionamentos feridos, as nossas finanças e até os sonhos pessoais, para que só a vontade de Deus prevaleça. Então, a vontade de Deus é aceitar o sacrifício, e esse sacrifício deve ser puro, santo e agradável ao Senhor. E Deus pede, nas suas ordenanças, que a gente entregue o melhor para o sacrifício. Então tinha que ser um novilho
jovem, sem defeito, sem mácula. Então, que o nosso sacrifício também seja sem defeito, sem mácula, inteiro, integralmente, de maneira pura, santa e verdadeira. Então, qual que é o jejum que Deus escolheu em Isaías 58? Porventura não é este o jejum que escolhi? Que soltes as ligaduras da impiedade, desfaças as ataduras do jugo, e deixes livres os oprimidos, e despedaces todo o jugo. Então são 4 pontos aqui. O jejum, soltar as ligaduras da impiedade, que é soltar o perdão, a mensagem de perdão, de restauração, de arrependimento. A ligadura, as ataduras do jugo, parar de julgar, mas perdoar mais, amar mais, né? Deixar livre o oprimido, né? Parar de oprimir o outro. Não é com opressão que vamos conquistar alguém para Deus, mas com amor, dando liberdade. E despedaces todo o jugo. Esse jugo, ele vem 2 vezes aqui, então com certeza o nosso julgamento humano é prejudicial à santificação do outro, né? Deus se agrada de um jejum que transforma o nosso caráter e gera amor, gera perdão e gera a justiça de Deus. Não é apenas uma troca espiritual, mas é um encontro com o próprio Deus. Quando o jejum é verdadeiro, ele traz para nós correntes espirituais se quebram. Então, quando a gente ora de maneira verdadeira, as correntes do inimigo vão se quebrar. A mente, a nossa mentalidade é renovada e a nossa fé é fortalecida. E principalmente o fogo da presença de Deus permanece aceso no altar de nossos corações. Então, terminando essa mensagem, jejuar continuamente, e eu tenho percebido isso porque depois que terminei os 40 dias, no primeiro dia já aconteceu coisa errada e aí eu entendi que eu tinha que continuar em jejum. E aí eu fui entender que é esse jejum de se abster de todas as aparências do mal e do mundo, né? Jejuar continuamente é viver em sacrifício diário a Deus. O apóstolo Paulo, ele declara, cada dia morro, em 1 Coríntios 15:32. Então, cada dia devemos morrer mais um pouco para esse mundo. Ele vivia em um jejum interior, sacrificando o próprio ego, para que Cristo fosse visto através dele. Essa é a essência do jejum em todo o tempo. Um estilo de vida de entrega, de humildade e de fé ativa, constante. Senhor nosso Deus, ensina-nos o verdadeiro significado do jejum. Que a minha entrega não seja apenas de alimento, mas de tudo que impede o teu mover em minha vida. Acende em mim o fogo santo do altar, que nunca se apaga. Recebe o meu coração, as minhas lutas, as minhas lágrimas, como oferta viva diante de ti, Senhor. E que o teu Espírito Santo se mantenha em constante santificação e renovo em minha vida. Em nome de Jesus te pedimos e agradecemos. Amém. Então, sobre essa mensagem de hoje, jejuar em todo o tempo é viver em constante separação para Deus. Você não é crente só de alguns dias, você é crente sempre. E o jejum da fogueira santa simboliza uma entrega total no altar. O verdadeiro fogo do Espírito, ele desce sobre quem se entrega completamente. Quando o nosso altar é restaurado, o altar do Espírito Santo em nossas vidas é restaurado, ele volta a queimar. E a restauração acontece de verdade. Então, sigamos crendo que haverá
renovo, cura, restauração, libertação, orando constantemente. Em nome de Jesus Cristo, receba essa palavra. Amém.